Tá aí, começa a decisão do campeonato municipal. Vai tocando na bola o time do Cristal Aço. Pegou ali, fez o cruzamento na área. Passou ali pelo atacante ali. A bola foi pra fora. 0-0 o jogo. Aí o cruzamento na área. Saiu o goleiro ali, fez a defesa. Olha o chute lá para o gol. Passou por cima do gol do Cristal. É tiro de meta. Bola levantada na área. Tirou ali a zaga. Ainda recuperou aqui o Cristal. Pegou, chutou em cima. Agora é. Olha o lançamento lá na grande área. Saiu o goleiro. E fez a defesa. Vai acontecer agora. Falta batida. Pegou ali na barreira. Ainda tá com o Alfa. Chutou pro gol. A bola foi pra frente. Vamos ver, hein? Tá autorizado. Bola levantada na área. Um lindo lance agora. Olha a bola levantada na área. Lá na área, pegou, chutou. Gol do Cristal Aço. Inaugura com placar aqui no estádio Nossa Senhora Aparecida. Começa a final, não, segundo tempo. Tá aí, bola rolando no segundo tempo. Aqui no estádio Nossa Senhora Aparecida em Itajubi. O que vai acontecer? Vai bater a falta. A bola levantada na área, foi direto. Foi por cima do gol. Já fez o lançamento. Lá na frente. Pegou, saiu o goleiro. Já fez o domínio. Já fez a defesa. De Itajubi. Pegou ali, chutou pro gol. A bola passou ali por cima do gol. Voltou lá para o Nico. O Lico entrou ali dentro da grande área, pegou ali, caiu, mas o árbitro ali entendeu que foi tiro de meta, não foi falta no Lico não. Tentou fazer o pênalti, né, Lico? Os últimos minutos do jogo. Pegou, termina o jogo! Cristalaço é campeão municipal de Itajubi. Vence o Alfa por 1-0. Parabéns aí ao Cristalaço. Parabéns ao Alfa, que também jogou muito bem. Tentou aí várias vezes fazer o gol aí de empate, mas o Cristal aí fez as suas defesas e conseguiu aí levar 1-0. E é campeão do Campeonato Municipal de Itajubi. Parabéns a todos. Parabéns à Secretaria aí de Esporte aí de Itajubi. Muito obrigado aí pelo carinho de todos. E a Cristal aí é campeã. É campeão Campeonato Municipal de Itajubi. Agora vai receber a premiação, né? Eu quero deixar meu abraço aqui para todos vocês. Muito obrigado pelo carinho. Valeu mesmo. E até a próxima aí, pessoal, se Deus quiser. Valeu. Tchau, tchau.